Aqui em São Paulo. Só não sei falar ainda. Gente, é o seguinte, saiu um vídeo novo lá no canal com o Henrico Fael. Vai lá no Twitter, deixa o RT, deixa um gostei no vídeo, compartilha lá no Facebook, ajuda os amigos, por favor. Mutirão, todo mundo lá no Instagram do Cris falando: Cris, deixa o Carlos dirigir o seu carrinho. Vai, gente, todo mundo lá, gente. Minha... Gente, hoje tem uma cena no Daily Vlog, vai ser mais tarde que é tipo assim, ó. O vídeo desligado, ele tá risado, velho. Ele ficou bravo de verdade, velho.